Mestra da Igreja Batista da Liberdade. Caras senhoras e senhores, chegamos ao final deste evento, sem deixar de lançar um desafio a cada cidadão, a cada cidadã, brasileiras e brasileiros, que, referente aos 196 anos de independência do nosso país, continuemos a escrever a história deste país com o poder de Deus e através do nosso trabalho e das nossas orações com fé, esperança e amor. Declaramos encerrados os trabalhos desta noite. Boa noite. Desejamos um excelente final de semana, um excelente feriado de 7 de setembro e que Deus abençoe a todos. Está encerrado. Fazer a entrega da Patrícia Vila Nova na Val Pereira, sorteada nesta noite com um brinde de violão. Patrícia. Tchau.